meu contato com esse universo da escrita foi antes de eu saber ler, porque meu pai lia para mim e para meus irmãos o Tesouro da Juventude e, sobretudo, a parte de poesia. Então, eu aprendi poesia antes de saber ler. Eu não me lembro de jeito nenhum de ter lido o que hoje se diz literatura infantil, né? E me lembro de ter lido A Ilha Perdida, de Maria José Dupré, mas aí por uma obrigação escolar. Foi o único livro da infância que eu me lembro de ter lido. Depois eu me lembro já de ler Vidas Secas, quando eu tinha uns 12 anos. E aí começou a minha trajetória de leitura adulta. O que eu queria mesmo era ser jogador de futebol. Então a bola era mais importante do que o livro, né? Mas depois eu tive um problema no joelho, aí só restou a poesia mesmo. Tive que abandonar o campo. Quando eu tinha 14, 15 anos, eu comecei a estudar português em aula particular com a professora Edla Braga. E lá, as aulas de português dela eram dadas em cima de textos literários. E mais que isso, de textos clássicos, né? Então, ela dava aula, os exemplos que ela colhia eram em Camões, em Gregório de Matos, também me lembro de um soneto lá que eu aprendi, A Vaidade, Fábio Nessa Vida. E também os sermões do Padre Vieira. Isso também foi muito importante na minha meu gosto pela literatura, né? E também saber que a literatura não é uma coisa assim só de inspiração, que existe um trabalho sobre a língua muito sério, feito pelos grandes escritores, né? E eu tive essa consciência ali desde cedo. Eu fiz economia de 80 a 84. Em 84 eu fui para o Rio de Janeiro, onde eu morei 11 anos. E lá foi uma outra história, porque eu não tinha obrigações institucionais lá, né? Passei 11 anos lá, podendo só ler e escrever. Foi no Rio que eu escrevi o meu primeiro livro, que é O Vazio e a Rocha. Foi lançado em 92, né? E foi no Rio também, antes disso, 2 anos antes, onde eu tive pela primeira vez um poema publicado num jornal. Nunca tinha saído nada meu em canto nenhum e saiu a primeira vez no Globo. Foi uma matéria sobre uns postais poéticos que o jornal Verve fez e tinha um poema de minha autoria que fazia parte dessa coleção, o poema Abacaxi, que está no Vazio e a Rocha. E eles ilustraram a matéria, teve um lançamento, né? Com o abacaxi. Aliás, todos os jornais que deram matéria sobre esse evento publicaram o abacaxi. Fiquei feliz com isso. Acidez e doçura, flor de pétala dura, áspera, pontiaguda, a minha, a tua cultura. Verde escuro e amarelo, quase casca de ferro, ilhas, pontas de prego, se o fio da faca é cego. Na polpa tem verruga, ainda assim pontuda, se sai beira brancura. Depois, feito em rodelas, perfídias de donzelas, cinzel numa aquarela. Houve o lançamento do Vazio e a Rocha. Foi um livro feito aqui em Maceió, uma pequena gráfica, onde eu acompanhei todo o processo de produção de um livro. Eu fiz questão que o meu primeiro livro, eu ia para lá ver as páginas sendo impressas, né? Aí contratei encadernador, é um livro costurado à mão. Eu lancei aqui esse livro em fevereiro de 92, no Instituto Histórico, e em maio desse mesmo ano ele foi lançado no Rio de Janeiro, né? E teve um recital também, coisa que aqui não teve, que foi dirigido pelo Paulo José, com 3 atrizes, né, com a filha dele, a Bel Kutner,
mais a Paula Newlands e a Fernanda Young. Eu sou um poeta alagoano também, como eu escrevo sobre outras coisas. Eu quero publicar um livro sobre o Rio de Janeiro e a França, né? Tenho material para isso, mas eu também sou alagoano, né? Moro aqui.